Você perdeu, Olga. Perdeu o casamento. E perdeu o Danilo. Você não vai ficar com esse sorriso no rosto. Deixar dizer a verdade ou não vai? O que que você tem pra dizer de verdade, Márcia? Ô, dona Bárbara. Dona Bárbara, o seu marido é muito infeliz do lado da senhora. A senhora sabe por quê? Porque a senhora não compreende um homem como ele. Um homem superior. Um homem... prefeito! Ô, Márcia, também não precisa exagerar. Mas ela precisa saber a verdade. Você não merece ele. Sabe por quê? Sabe por quê? Porque você não é chique. Eu sou chique. Eu nasci pra ser primeira-dama. Mas eu vou te matar! Você mentiu! Mentiu! Você me atirou nos braços do Conde! Fingia que me amava! Mas seu coração estava cheio de raiva! Eu me casei com Guilherme, Celina, eu! O Guilherme é meu, é meu, é meu! Solte, Graça! É meu! Celina, à noite, quando você estiver com o Conde, pense que os beijos do Guilherme serão pra mim. As mãos do Guilherme vão tocar o meu corpo. Pare! Graça, Celina! Celina, minha filha! Pare, vocês vão se machucar! Celina! Vai embora! Vai embora! Essa casa é minha! Minha e do Guilherme! Aqui não tem prefeito, não tem sobrinho. Se a Aninha mandou ele embora, ele vai embora. Sai da minha frente. Bom, se você não vai por bem, você vai por mal. Timóteo, eu não quero briga aqui dentro. Aqui não vai ter briga, não, Aninha. E eu só vou botar essa almofadinha pra fora do jeito que ele merece. Você vai embora comigo. Não está contente? Não. Pois então, que homem!
faça um favor. Oh, quantos quiser. Engula essas flores, seu velho ridículo! É isso, meu Deus! Velho babão! Não, Deus. Sai daqui! Anda! Fora! Fora daqui! Fora daqui! Fora daqui! Anda! Fora daqui! Você mentiu! Eu vou subir! Ah, não vai, não! Você não vai ajudar aquele velho safado! Tio! Aqui aconteceu alguma coisa? É que a minha cabritinha está um pouco nervosa, mas ela vai ficar calma quando se casar comigo. O senhor está proibido de chamar minha Celina de cabritinha. E não vai haver casamento nenhum. Quem é o senhor para me desafiar? Eu sou o namorado da Celina. E se não fosse a sua idade já avançada, eu lhe daria um belo murro nas fuças. Ah, é? Então dá. Dá que eu não tenho medo. Vem, vem. Pode vir, pode vir. Vem, vem. Vem. Meu tio, eu não sei ser tão corajoso assim. Senhorita Olga vive correndo atrás de mim. É verdade. Correndo atrás de você, porque eu encontrei vocês duas várias vezes juntos. E eu tento fugir, já que eu quero um namoro sério. Mas ela prefere ter compromisso com o Danilo, porque é mais rico. Mais rico? Embora ela goste mais dos meus beijos. Ai, eu mato esse inferno, eu mato! Não adianta acusação! Eu vi exatamente quem você é! É isso mesmo, sua falsa! Ô Danilo, ela brigava comigo o tempo todo! E quando você chegava, ela te fazia de boazinha! O quê, sua pestinha? Mais uma prova! É falsa, Olga! Eu nunca mais vou querer nada com você! Nunca mais eu vou cair pra você! Que inferno! Eu te mato! Eu te mato, seu verme! Eu te mato! O senhor é o quê? O senhor é um pai ou é um alcoviteiro? Que apostou e perdeu a própria filha numa partida de baralho? Eu não admito que me ofenda! Nem a minha família! Solta, solta! Pai! Não, não, não. Ah, meu Deus! Essa é por todas as vezes que o senhor me ofendeu. Senhores, vou se machucar. E o senhor, quem? Sai daqui, ô, seu médico de meia tigela. Que só serve pra cantar e ficar correndo atrás da assistente. Você está me ofendendo. Eu nem namoro. Você? Lili, do que ele está rindo, Lili? Eu não sei, ele está me confundindo com outra pessoa. Um momento, momento. Olha aqui, rapaz. Você está fora de controle. Aqui não é lugar para lavar roupa suja. E quem que é o senhor para me dar algum conselho? Nossa Senhora! É ela mesmo! É a dona Gezê! Sou eu mesmo! Por quê? Nunca me viu? Ela foi rebaixada, vendedora. O quê? Foi sim! Eu fui injustiçada pela peste da sua sobrinha! A senhora não vai falar mais da minha sobrinha, Francisca! É bom! Eu vou sim! Porque ela é uma golpista! Ela deu um golpe no meu irmão! No meu pobre irmão! Doente e velho! E fez tudo isso pra tirar a fábrica de chocolates da minha mão! A senhora... Me expulsou da minha própria casa! A senhora, cala essa boca!
boca! Fecha a matraca que eu não hei de permitir que a senhora fale mais da Ana Francisca! Ah. Até porque a senhora é uma mulher de uma coisa ruim e a minha sobrinha agiu muito bem! O quê? É isso mesmo! Ah. A senhora é uma cascavé, uma cobra peçonhenta! Ela pisava em todo mundo! Isso! Me chamava de gordo, imagina! E você é o quê, Dália? Você é uma baleia! E a senhora nunca me cumprimentou e nunca me deu um aumento. É isso mesmo. E demitiu minha irmã quando ela estava doente. Isso mesmo, que a senhora só me maltratava, peçonhenta, cobra cascavel. É? Sabe o que eu sou? Jesus. Ana, não vai falar assim com seu marido aí de jeito. Olha que você tá pensando. É? Como é que você se atreve? Como é que você se atreve? Peraí.